Basicamente era visualização. Entrou no vídeo, você já deu uma visualização, mas o YouTube começou a perceber que não adianta a pessoa entrar no vídeo, assistir 10 segundos e sair. Isso não é rentável para eles, isso não é legal para eles. Eles querem que a pessoa fique assistindo muito tempo. E justamente a gente conseguiu isso. A gente conseguiu, não dá para ler direito ali, mas foram exatamente 118 anos assistidos em um ano. Isso é tipo, pff, absurdo. Claro que não com minutos assistidos que eu pago meu aluguel, então. Falando um pouco mais de dinheiro, essa foi a receita. Esse período aqui foi porque entrei numa network de YouTubers. Não façam isso, não é nada interessante. Aí meio que os seus dados de monetização vão para eles tomam conta. É péssimo. Tem US$ 1.000 ali, mas foi uma média de 3 a US$ 5.000 nesse período de junho, julho até ontem. Anteontem. Fora isso, claro, vocês sabem, o AdSense do YouTube, não sei se vocês sabem, mas já devem estar sabendo, ou deveriam saber, o AdSense do YouTube, que é o dinheiro que eles te pagam por visualização, etc., os anúncios, é uma bosta, né? Tipo, consegui minutos assistidos pra caralho, mas o dinheiro, US$ 5.000, não dá, em um ano, dois. Esse que a gente começou a vender cursos online, foi um pouco mais interessante o resultado. A gente fez 150 mil nesse período. Foi 2016. Período de um ano, menos de um ano. Nossos cursos eles abriam por períodos específicos, então abriu uma vez ali, abriu outra vez, salvo algumas exceções aqui. A gente conseguiu faturar dinheiro, que foi muito, muito legal, poder estar fazendo o que você gosta e ainda ganhando dinheiro com isso. E eu queria começar minha história pelo começo, para falar um pouco como cada experiência que eu passei, o que me ensinou e como esses aprendizados eles me guiam até hoje. Então, lá de volta, quando eu tinha uns 16 anos, eu trabalhava limpando peça de carro. Era tipo umas pecinhas assim, eu não conseguia achar a foto exatamente. Eu não lembro se era injeção, se era um negócio assim. Era uma porrada de peça que era tudo suja. Eu tinha que ficar limpando o dia inteiro. Não sabia nem pra quê. Ganhava acho que R$ 250 por mês naquela época. Aí, esse que um dia minha mãe recebe uma ligação. Ela tem um salão de cabeleireiros. E falando assim: ó, sei que seu filho faz mágica, então a gente queria contratar ele pra vir fazer mágica no shopping de Osasco. Eu falei: pô, legal, até aí. Até ela falar que eu teria que trabalhar 17 dias seguidos. Legal. E eu ganhar R$ 1.000. Aí você imagina uma criança que trabalhava, né, 30 dias para ganhar 250. Agora eu tenho que trabalhar 17 dias, vou ganhar 1.000. Falei, nossa senhora, e fazendo mágica ainda. Então, foi assim, foi espetacular a experiência. Me demiti do trabalho, logo em seguida comecei a fazer mágica lá no shopping, ganhei dinheiro, comprei meu PlayStation 3 sozinho, minha primeira grande vitória. Acho que vocês sabem como é a primeira grande vitória, você conseguir trabalhar com o que você gosta. Isso é sensacional. Fui para Irlanda, viajei, voltei. Meu tio me deu um intercâmbio na Irlanda, foi o máximo, aprendi muita coisa lá. E quando eu voltei, eu cheguei nessa parte da vida de pensar assim: beleza, o que que eu quero fazer na minha vida agora? Foi quando meio que tudo começou. Terminei o ensino médio, viajei, voltei. O que que eu vou escolher de faculdade? O que que eu vou escolher de profissão? Eu já vi muita gente que olha uma lista de coisas, olha uma lista de opções de cursos, mas a procura do seu propósito, a procura do que você gosta, ela não é de fora para dentro, ela é de dentro para fora. É mais uma coisa de você se conhecer do que você se criar, ou talvez. É muito de dentro. Então, pensei assim: pô, o que que eu gosto de fazer? Eu só pensei nos meus dias, nas últimas semanas, falei: bem, eu gosto de editar vídeo, eu gosto de fazer mágica. Legal. Fazer mágica parece mais legal, porque afinal eu já tinha feito, eu tinha ganho dinheiro. Mas eu consigo ganhar dinheiro todo mês com mágica? Eu sei como fazer isso? Não sei. Sei como ganhar dinheiro com vídeo? Sei. Só lá no InfoJobs da vida, não sei o quê. E consegui. Foi o Tela Brasileira ainda. Bem legal, pelo menos na época. Esse eu consegui meu emprego numa agência de publicidade. Uma das 50 maiores do Brasil. Foi o Grupo Rai. Foi muito massa. Na minha carta de apresentação lá, escrevi umas baboseiras, escrevi umas besteiras lá. Acabou que foi tão engraçado que o próprio chefe da empresa veio me entrevistar. Foi super gostoso. Até eu receber outra ligação, isso nos leva à nossa segunda experiência. Novamente uma ligação para um show de mágica, então olha a tentação vindo aí de novo. Falando assim: Pedro, a gente quer que você venha para Belo Horizonte. Não sei nem como me encontraram. A gente quer que você venha para Belo Horizonte. 3 dias, avião pago, hotel pago, tudo pago e cachê de R$ 1.000. Eu falei: caraca, agora em vez, né? Antes eu tinha 17 dias para ganhar 1.000, agora em 3 dias eu vou ganhar 1.000. E eu estava trabalhando editando vídeo o dia inteiro, 22 dias do mês, para ganhar 1.000. Aí eu pus na balança e falei: caramba. Mas o que foi diferente dessa vez é que eu não me demiti. Eu estava 3 meses na empresa,
Mas eu falei, putz, eu me demiti daquela vez, eu ganhei um dinheiro, foi legal, mas eu não consegui replicar. Depois eu fiquei um ano, basicamente sem ganhar dinheiro. Eu falei, espera um pouco, deixa eu ver como eu consigo replicar. Mesmo que a rotina estava um pouco demandando demais, para quem já trabalhou em agência de publicidade aqui, sabe do que eu estou falando, que é você entrar 10 horas da manhã e ter que sair 4 horas da manhã para depois voltar 10 horas da manhã para editar de novo e continuar nessa rotina maluca. Mas aprendi muito lá, devo muito a eles, aprendi muito sobre edição, sobre criar uma coisa realmente relevante. Até que eu fiquei com essa pergunta na minha mente sobre, beleza, nesse terceiro mês que eu estava na empresa, eu falei assim, como que eu posso viver de mágica? Como que eu consigo ganhar dinheiro de mágica de uma maneira recorrente? E por mais que seja uma frase simples ou até óbvia para alguns, conforme eu vou ajudando, que no meu canal há muito essa proposta de ajudar, eu converso com meus fãs pessoalmente, respondo às vezes 400 mensagens em uma semana. Muitos falam, pô, eu quero tal coisa, tal, eu quero muito, é meu sonho, mas tal desculpa. Isso fode completamente a sua frase, sabe? Se eu falasse assim, eu quero viver de mágica, mas o Brasil não valoriza. Ah, eu não conseguiria alcançar o que eu vou mostrar para vocês. Se fosse, ah, eu quero muito viver, sei lá, de música, mas é difícil. Não potam mais. Tem que ser assim. Eu quero, como eu vou fazer isso? Essa é a pergunta que tem que ficar na sua mente todo dia. Então, se algum de vocês aqui pensa em empreender, quem é que já empreende? Legal, 50% da galera. Então, para os outros 50%, foca essa pergunta. O que você gosta de fazer? Descobre o que você ama fazer e fica com essa pergunta. Como que eu posso fazer isso virar um negócio? Como que eu posso fazer isso gerar dinheiro, isso gerar retorno? E mantém essa pergunta. Às vezes é rápido, às vezes vem devagar. Para mim demorou 1 ano e 7 meses para a resposta chegar. Com essa pergunta todo dia, andando pela empresa, para lá, para cá, para lá, para cá. Um dia eu estava passando pelo setor de marketing e alguém estava falando alguma coisa assim, blá, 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 Google AdWords. Aí eu falei, opa, Google o quê? Google Eduardo, Google AdWords. Eu falei, o que é isso? Ele falou, ah, você paga para aparecer no Google. Eu falei, foi um momento mind-blowing, assim. Eu falei, genial, porque você precisa de um mágico. Normalmente você nunca conhece um mágico. Você quer que ele vá na sua festa. Tu vai jogar no Google, contratar mágico. Mágico, sei lá. Falei, já era. Fui lá no AdWords e tudo que eu aprendi na minha vida mágica, parkour, edição de vídeo, tudo aprendi sozinho. Falei, vou aprender Google AdWords sozinho. Aí eu cliquei lá, tutorial iniciante, 12 horas. Falei, da hora, 12 horas. Assisti a primeira hora, a segunda hora, tentei fazer minha campanha. Rolou. Paguei R$1.000 pro Google. Você vê que R$1.000 é uma coisa que sempre tá na minha vida. R$1.000 no Google, consegui 2 shows de R$500. Se pagou. Mas aí eu percebi que eu teria que achar alguém tão bom quanto eu na mágica para fazer o meu AdWords. Alguém que já há anos estuda essa plataforma que, por mais que eles coloquem como uma maneira simples, faça a sua própria campanha, vai ser um sucesso. Não é bem assim que funciona. Joguei lá, contratar AdWords. Eu falei assim, bem, já que o cara que eu quero contratar, ele vai saber me colocar no ranking, então ele tem que estar no ranking, né? Afinal, é espeto de pau, casa de madeira. É uma frase assim. Obrigado. Encontrei 4 agências, mandei 4 e-mails semelhantes. Falei, cara, eu quero realizar meu sonho, eu quero viver de mágica, você pode me ajudar? Algumas empresas responderam. E uma me ligou, isso me marcou muito. Ele falou assim, cara, eu consigo te trazer 500 visualizações por mês. Falei, no seu site, né? Falei, porra, da hora. O outro cara me ligou e falou assim, o seu sonho é viver de mágica? Eu vou conseguir fazer seu sonho acontecer. O que você acha que eu fechei, né? Obviamente com o moço que falou do sonho, porque ele vendeu o que eu queria comprar, né? Eu queria realizar meu sonho, não queria 500 visualizações no meu site. E ele falou assim, Pedro, isso aqui é do jeito mais rápido pra gente fazer a campanha, do jeito mais devagar, só que a gente vai ter mais resultados mais pra frente. Falei, não tenho pressa, vamos mais pra frente. Ele ia me cobrar R$500 por mês e mais R$500 pro Google. Mesmo 1.000 de investimento, só que metade ia ser pro anúncio. Eu nem tinha muito esse dinheiro, eu nunca fui muito de guardar. Eis que eu parei de tomar suco de laranja, eu adorava suco de laranja natural, mas parei de tomar suco de laranja na hora do almoço, levava a marmita de casa, consegui economizar esses 1.000. Consegui pagar ele. Ele falou, Pedro, vai demorar acho que 1 mês, 2. Legal. 3 dias depois, eu tava recebendo 5 ligações por dia pra fechar meu show. Ah, você faz mágica, tal, não sei o quê. E eu falei, caraca, velho, eu tava lá editando vídeo, eu tinha que levantar e sair da empresa e ir pra um espaço externo pra falar, não, sim, faço, tal. E aí aconteceu um grande problema. Não um problema, né, mas a questão é que todo mundo que ligava pra contratar um mágico, eu só sabia fazer mágica pra adulto. Eles queriam contratar pra fazer mágica pra criança.
Eu falo assim, não faço mágica para criança. Ah, pô, que pena, tal. Conhece alguém? Pô, não conheço, tá, legal. Aí próxima ligação, ah, faz mágica? Pô, faço mágica, legal. Ah, você faz mágica para criança? Pô, não faço. Aí desliga, beleza. Aí, tipo assim, depois de 4 dias, né, essa pessoa me ligou, assim, falou assim, ah, você faz mágica pra criança? Eu falei, faço! Ela falou, como é que é o show? Eu falei, incrível! O que que acontece? Várias coisas. As crianças ficam malucas. Marquei a data, ela depositou dinheiro na minha conta, juntei tudo que eu tinha pra adulto, levei lá na hora, inventei o meu show na hora. E eu vejo que essa coisa de inventar na hora... É, e depois ir aprimorando, é muito meu estilo, assim, essa palestra eu tô pra escrever, tipo, há 20 dias, e eu escrevi, tipo, hoje, assim, sabe, então, é uma coisa, eu não sei, eu acho que o calor do momento, ele dá o que é necessário pra acontecer, às vezes quando você cria algo muito engessado, ele, nenhum plano sobrevive ao mundo real, né, então, acho que aqui a coisa acontece mais natural. Eis que no primeiro mês, eu investi esses R$1.000, meu retorno foi de R$4.000, no segundo mês eu tive um retorno de R$8.000, então, assim, nessa primeira semana, quando eu fechei meu primeiro show infantil, que eu nem tinha, eu já queria dar entrada na minha demissão da empresa. Pô, mas logo no primeiro, né? Mas eu pensei assim, cara, se eu tô tendo 5 ligações por dia pra fechar um show, que na época eu cobrava, comecei cobrando R$520 pra 1h30. Pô, 5 pessoas por dia, vai dar 20 dias. Cara, é muita gente me ligando. Se eu não conseguir fechar pelo menos 4, eu sou um imbecil. Eu pensei mais ou menos assim. E já fui lá falar com o chefe e tal, começou a correr o boato na empresa, o Pedro quer se demitir, o chefe, como é que foi? Ele passou na minha mesa e falou assim, Pedro, eu ouvi do RH que você quer se demitir pra viver de mágica, eu acho que você tá maluco da cabeça, passa na minha mesa depois. Foi exatamente essas palavras, foi o máximo ouvir isso. Aí ele me deu folga, me deu não sei o quê, me deu um monte de coisa pra eu pensar direito. Claro que nada adiantou, quando eu voltei, eu já tinha pensado direito, eu queria sair da empresa e continuar fazendo o que eu gostava, que era mágica em eventos. Fazia muito em... Caraca, fica escuro pra porra, mas a foto tá melhor. Fiz muito em infantil, depois comecei mais pra adolescente, casamentos, debutantes, depois comecei a fazer empresas, e aí, falando de faturamento, era uma questão de no mínimo, mesmo que não era uma coisa assim, contrato fechado, né? Eu sinto quando as pessoas querem empreender, elas querem uma coisa, querem certeza, e certeza no mundo do empreendedorismo é quase que certeza que você não vai ter. Mas era uma coisa que estava girando. Então, independente que as pessoas não me recontratavam, porque normalmente é festa de aniversário, então você teve hoje, a próxima é só ano que vem. Ainda assim, eu tinha muitas contratações, o mínimo de R$6.000 por mês, com esse mesmo mil de investimento, uma média de 8, chegando até 37, R$45.000 por mês, fazendo mágica. Eu ia na festa, eu bebia, porque na minha cláusula estava lá que eu posso beber, eu sou um convidado especial. Fazia mágica, conhecia a galera, divertia todo mundo, dava em cima de idosas, que é muito divertido também, e me pagavam no final, cara. Então, assim, eu vivi uma coisa que era, eu fiquei impressionante, assim. Foi uma vida muito boa que eu levei. Então, de 2014 até 2016, fiz uma média de uns R$280.000, chegando até 17 shows num mês, fazendo mágica. Desde shows de R$800 até shows de, putz, R$5.000, R$8.000 que a gente fazia uns grandes pra Mitsubishi. Essa foi uma parte muito gostosa da minha vida. Até alguma coisa acontecer, dessa vez não foi uma ligação. Mas o que aconteceu? Enquanto eu estava editando os vídeos, aliás, editando os vídeos não. Quando eu trabalhava editando os vídeos, eu tinha um canal, fiz um canal. E eu postava lá, eu ia pra rua e fazia mágica na rua com pessoas desconhecidas. Bem coisa de Dynamo, de Chris Angel, de Street Magic, né? E era um saco. Eu gostava de fazer mágica, mas editar e tal, e postar... O canal acabou não indo muito pra frente. Postei uns 4, 5, 6 vídeos lá e acabei abrindo mão. Aí, eis que, quando eu tava nessa fase da mágica, eu tava no carro, eu falei assim, cara, por que eu não crio um canal assim mesmo, tipo, e postar coisas? Por que eu não consigo ter sucesso? O que você precisa pra ter sucesso no YouTube? Você precisa saber falar bem, na minha cabeça, né? Você precisa ser engraçado, você precisa saber editar. Pô, isso aí eu tenho. Então, por que você não cria um canal? Aí, o outro lado do meu cérebro respondeu... Porque você não tem nada de interessante para falar. E aí veio uma coisa que eu aprendi do Aikido, que é você... Eu nem cheguei a fazer Aikido, eu tive uma aula só, mas eu achei muito legal a ideia de que você não bate a sua energia com o do outro, ou você recebe a energia do outro, você pega a energia do outro e devolve para ele mesmo. Então o cara vai te dar um soco, tu puxa ele para baixo, ele cai no chão com o próprio peso. Eu falei, olha que legal. Então, em vez de eu ir contra a energia, eu vou a favor da energia e direciono ela para onde eu quero.
E eu falei, bem, já que eu não tenho nada de interessante para falar, eu vou criar um canal chamado Nada de Interessante, onde eu vou falar o que eu quiser, por quanto tempo eu quiser, e lançar vídeo quando eu quiser. E foi, nossa, extremamente libertador, assim. Demorei pra caramba pra lançar o primeiro vídeo. Alguém posta vídeo no YouTube aqui? Pouquíssimas, 3, 4, 5 pessoas. E quem não posta ainda, mas pensa em postar alguma coisa no YouTube? Ah, eu já tenho muito mais, já temos umas 10 pessoas. O primeiro vídeo, gente, é difícil. Eu trabalho com vídeo há 10 anos, sem mexer com câmera pra caramba, mas o meu primeiro vídeo foi tudo no automático. Até o foco, não fiz roteiro, não fiz nada. Pus a câmera na minha frente, falei, vou gravar essa porra. Porque não saía, a gente fica achando, não, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, a gente vai demorando. Pus a câmera na minha frente, falei sobre tudo que eu ia falar, e o engraçado é que, normalmente no começo do vídeo eu falo sobre o que vai ser o vídeo. E eu não tinha ideia sobre o que seria o vídeo. Então eu falei, aí chegou no final, eu percebi tudo que eu falei, falei, ah, legal, agora eu entendi sobre o que eu quero falar. Falei sobre o que era o vídeo, cortei essa parte do fim e coloquei no começo. Aí ficou sensacional o vídeo, porque eu falo o que eu vou falar porque eu já sabia o que ia falar. Ficou confuso, mas eu acho que vocês entenderam. Deu para entender? Obrigado. Comecei a postar os vídeos. Vai o vídeo 1, vai o vídeo 2, vai o vídeo 3. Cara, a cada 45 dias eu postava. Era quando vinha inspiração, ou sei lá, quando dava vontade. Era quando dava vontade mesmo. Eu acordava um dia e falava, puta, tem que postar sobre isso. E aí começava a postar sobre isso. Produzi um vídeo bem bacana aí. Até que teve um dia que eu postei o vídeo, foi o vídeo 13. Eu acordei de manhã e vi uma coisa assim, absurda, que mais uma vez explodiu a minha cabeça. Quando é vídeo, eu tenho que dar barra? Opa! Olha o spoiler. Era pra ser um vídeo, mas tudo bem. Esses números estão subindo rápido pra dedéu, assim. Esses números estão subindo rápido pra caramba. Comecei a ganhar muita inscrição. Assim, eu chegava e alguém falava, respira, expira. Pronto, eu acabei de ganhar 100 seguidores. Eu fazia essa brincadeira que eu... Foi absurdo. Isso me chocou muito. Eu fiquei muito impactado. Tanto que eu me dediquei esse mês todo que aconteceu esse crescimento repentino do canal, eu me dediquei a produzir vídeos. Produzindo vídeos. O canal, eu já tinha 1000 inscritos por causa daqueles vídeos antigos que eu fazia mágica na rua, né? Foi mais ou menos por aí que eu comecei. Eu comecei o canal, a série Nada de Interessante em agosto. E aí você vê que 7 meses depois a gente não tinha conseguido nem 1000 fãs. Até a coisa começar a crescer um pouco mais, mais alguns meses por aí, janeiro, 6 meses, a gente conseguiu mais fãs, eu tava achando legal o negócio. O negócio começou a tomar forma, começou a crescer. Até que realmente teve o boom, que foi quando eu percebi esse número de inscrição estourando. Que foi, como eu conto, foi de 7 mil inscritos para 170 mil em questão de 30 dias. Foi um negócio muito absurdo. Algumas pessoas falam, ah, é porque de repente você lançou alguma coisa viral. Mas hoje em dia, ganhar inscritos no YouTube não é só uma coisa viral. Tu tem um vídeo viral, mas você vai ver os inscritos, eles não se inscrevem. Não é assim que funciona. Você pode ter um vídeo lá com 20 milhões de visualizações. Você não vai ter nem perto disso de inscritos. Se tiver 100 inscritos, é muito. Porque eles entram no canal, eles veem a sua frequência de postagem, vê o seu conteúdo, vê se o resto é relevante, vê se aquilo foi só um jogo de sorte ou alguma coisa do tipo. Mas a gente ganhou muita inscrição, principalmente pelo parkour, claro. A gente está na beira de prédio dando pulo e plantando bananeira e fazendo um monte de coisa. Isso acaba chamando um pouco a atenção. Mas até então eu tinha 13 vídeos. Esse era o segundo de parkour. A coisa foi muito bem aceita. Mais um pouquinho de tempo depois, a gente estava em 300 mil. Agora a gente está chegando quase em 500 mil já. E qual que é o interessante disso tudo? É que se você for em qualquer palestra de YouTube que tiver aí, eles vão falar 3 vídeos por semana é o ideal. Vídeos curtos. Fale de um assunto que tiver trending no momento. Ah, o cara morreu. Vamos falar do cara que morreu. O cara não sei o quê. Vamos falar daquilo lá. Eu fui totalmente contra isso, fui totalmente contra. A gente posta um vídeo a cada 45 dias, às vezes a cada 60 dias. Nossos vídeos são enormes, a gente tem vídeo até de 55 minutos, a grande média fica em torno de 30 minutos de duração do vídeo. E eu falo sobre o que eu quiser, sério. Tem vídeo que eu tô falando sobre técnicas sociais, tem vídeo que eu tô falando de empreendedorismo, tem vídeo que eu tô falando de parkour, tem vídeo que eu tô ensinando mágica. Eu não me prendi muito ao que teria sucesso, o que não teria sucesso. E essa foi a grande diferenciação entre o meu primeiro canal do Pedro Mágico,
que eu fazia porque eu achava que os outros iam achar legal, mas eu não achava legal, e aquilo me cansou pra caramba, pro nada de interessante, que eu falei, pô, eu vou fazer o que eu acho legal. A edição era a mesma, era chato pra caramba. Demorava? Demorava. Mas eu tava fazendo um negócio que eu achava legal. Era como... Eu sinto os vídeos do nada de interessante como se fosse uma espécie de desabafo meu, sabe? E quanto mais eu desabafava, mais leve eu me sentia. E eu percebia que, quando eu botava todo o conhecimento que eu tinha pra fora, isso abria espaço para entrar novos conhecimentos. Então isso foi fenomenal. Foi quando eu falei assim, bem, eu vou parar de fazer mágica. Não parei porque não tava rendendo, porque não tava legal. Foi porque eu descobri que ele se alinhava melhor com a minha missão. Minha missão era fazer rir, encantar e transformar vidas. No show de mágica eu conseguia só dois desses. Não conseguia transformar vidas realmente com a relevância que eu queria. E aí quando eu percebi isso, nossa, eu falei, vou mudar. Demorou de junho até dezembro esse processo. Fui desativando a empresa aos poucos. Deu dó? Um pouquinho? Não, não deu muito, não. Foi natural, assim. Que o último show, nossa, chegou a empresa lá e falou assim, quanto que é pra você vir de manhã e vir de noite? Eu falei, 8 mil. Ela falou, eu quero 5. Eu falei, eita porra! E aí eu vou pro YouTube ganhar aquele AdSense de merda. Mas depois a gente lançou os cursos, aí rolou muito melhor. Aqui é algum dos nossos vídeos mais visualizados. Esse aqui não dá pra ver muito dinheiro que cortou. Mas dá pra ver claramente que é sobre esportes radicais. O que faz mais sucesso, né? A gente tem 44 vídeos, são 9 de parkour. Todo o resto tem um conteúdo diferenciado, como mágica, ou a gente num parque de trampolim ali, coisa do tipo. Deixa eu pôr pra vocês aqui. E o canal foi tomando forma, a gente foi criando mais outro curso, criamos um curso de mágica também, ele é um dos cursos que a pessoa sai do zero para ganhar dinheiro com mágica em extremamente pouco tempo, questão de um mês, assim, a pessoa já está ganhando dinheiro com mágica. Nosso curso de parkour alcançou mais de 1000 pessoas, mais de 1000 alunos já, o que é muito legal, essa coisa de ensinar realmente virou um motivador muito grande para mim. E quanto mais eu respondo pessoas, mais eu vejo que que tem essa coisa, esse preconceito de achar que o que você gosta não vai dar dinheiro. E é muito louco, às vezes a gente acha que é só com arte, com música, com mágica, mas tem cada área, assim, eu já vi, não, porque eu quero ser advogado, mas não dá dinheiro. Eu falo, caralho, mas todo mundo fala que advogado é dinheiro, advogado, médico, engenheiro. Então esse preconceito, ele é muito grande, eu não sei porquê, parece que você associa eu gosto, não vai dar dinheiro. Então, cai fora, eu acredito que não existe uma realidade em comum, não existe, o Brasil não dá dinheiro. Tanto quando eu fui largar meu emprego para fazer mágica, acho que assim, minha namorada na época foi que me apoiou, sabe? Meu tio falou, Pedro, vai, mas cuidado. Foi isso. Eu lembro que ela falou, não, vai que vai dar certo. Ela era meio doida também, que nem eu. E eu demorei 2 meses para contar pro meu pai e pra minha avó que eu tinha largado o emprego, porque eu sabia que eles eram muito conservadores. Então, quando eu falei que eu larguei, Pedro, mas não vai dar dinheiro já. Opa, olha o dinheiro aqui. Eles falaram, eita. Aí foi legal, aí funcionou. Eles falaram, até que esse negócio de mágica é bom. Aí depois eu fui parar a mágica pra fazer o canal, né? Novamente ocorreu essa mesma coisa, né? Mas eu já tinha o dinheiro dos cursos pra mostrar. Aí, Pedro, você vai parar com a mágica? Eu falo, olha o dinheiro! Eles falam, opa! Tá meio que assim com meu pai e com a minha avó, que eles se importam. Quer saber se vai ganhar dinheiro, quer saber se vai ganhar dinheiro de uma maneira mais recorrente. Então, acredito que não existe uma realidade em comum. Cada um pode imaginar o seu próprio mundo que você quer viver e com as ferramentas necessárias você consegue criar isso. Cara, eu já falei, tu quer trabalhar fazendo carinho em sovaco de anão? Tu pode trabalhar, você vai ter público, vai ter gente que quer fazer isso, sabe? Não tem problema. Então, quando você for empreender, não pensa o que está na moda, o que dá dinheiro, o que é aquilo. Não, pensa em o que eu quero fazer. Se eu pudesse dar algumas perguntas, vocês pensarem o que eu amo fazer. O que eu faria até de graça? O que eu pagaria para fazer? Eu lembro que eu fiz a pergunta para aquele menino ali na frente, de camisa branca, do lado de camisa cinza, que não está prestando atenção. E ele achou que eu era louco, assim. Ele falou, pagaria para fazer? Nada eu pagaria para fazer, né? Amigo meu já há 15 anos. Demorou 6 meses a resposta dele, mas veio. Ele estava trabalhando com meio ambiente, coisa de... Tinha que ir lá no meio do mato e ver se as árvores estavam boas. Eu sei que não é isso, mas é parecido com isso. E eu falei, velho, isso não tem nada a ver com você. Eu sei que você gosta da natureza, mas não é assim que você se encaixa nesse mundo.
Demorou 6 meses para ele chegar em mim e falar: Pedro, eu encontrei, mano. Eu encontrei. Impressão 3D e drones. E aí o cara encomenda drone da China desmontado, monta, montou a própria impressora 3D. Dava para ver o sorriso, sabe? A vontade de viver, a energia de vida dele quando ele falava sobre o que ele tava gostando. Eu falei: caraca, agora sim. Agora você tá no caminho certo. Vamos monetizar isso aí, vamos conseguir ganhar dinheiro. Demorou um pouquinho para ele saber como funcionava, mas logo ele viu que, putz, a arte de ganhar dinheiro fazendo o que você gosta não é tão difícil assim. Ah, você tem uma ponte lá para comprar drone? Legal, compra ele desmontado, monta, vende o drone. Pemba, já conseguiu faturar um dinheiro. Muito mais do que você tava quando tava trabalhando nas outras empresas. Falei para Dedé, o moço já me avisou que eu tenho mais pouquinho tempo. Quanto tempo eu tenho mesmo? Um segundo. Ah, tá. Muito obrigado, moço. Se por acaso eu for colocar um vídeo aqui, tem som ou não? Tem que plugar a paradinha aqui. Vamos plugar a paradinha. Eu falei tanto do vídeo, mas acabei não mostrando. Outro motivo também pro canal chamar nada de interessante. Não, na verdade não é esse o motivo, mas... é uma loucura essa coisa de produzir com excelência. Se você for olhar a grande maioria dos vídeos do YouTube, eles são feitos num padrão mais... como eu posso dizer? Fazer rápido e postar aí é nóis. É, você não imagina que o cara vai gastar, por exemplo, o nosso último vídeo. Tá aparecendo aí? O que, que tem que fazer? Tem que jogar pra tela do lado? Deixa eu ver se meu mouse vai ali, ó. Ô, meu mouse ali, ó. Pera aí. Deixa eu jogar o mouse pra aí. Ô, desgraça. Vem bagar. Ele não quis muito, não. Tem que mandar o quê? Ah, jogar um vídeo. Tá bom, vamos jogar um vídeo, então. Lá, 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 lá. Lá, lá, lá. Olha eu aí, ó. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, lá, lá. Antes de eu mostrar esse vídeo, deixa eu só fazer um teste. Todo mundo tá com os celulares aí. Pega os celulares na mão. Espero que vocês estejam com alguma internet que funcione. A gente vai precisar acessar o YouTube. Abre o YouTube. Vocês também aí, ó. Pode acessar. Digita parkour, pesquisa parkour. Do jeito que você quiser escrever, pode ser de qualquer jeito. Tem gente que põe até L. Vocês ficarão impressionados. Provavelmente você caiu em algum vídeo nosso. A gente está em primeiro. Esse vídeo foi o primeiro pela palavra parkour por 1 ano e meio. Agora o nosso vídeo 42 é o primeiro pela palavra parkour por mais muito tempo. E a gente consegue passar os canais, ele está com 1 milhão de visualizações, esse vídeo aqui tem 1.700.000, eu acho, pelo que eu estou vendo ali. Tem muito mais, mas a gente consegue um ranqueamento melhor porque tempo assistido. Aquilo que eu falei, só em 2017 a gente teve 62 milhões de minutos assistidos. Então o YouTube vê que quem clica no nosso vídeo, assiste pra caramba. Precisa digitar aí também, parque de trampolim. Pode digitar, parque de trampolim. Você vê que o nosso vídeo é o primeiro. Sempre que você vê essa bolinha vermelha ou uma faixa vermelha, são os nossos vídeos. A gente consegue, não de alguma forma, né? Mas a gente consegue trabalhar o nosso título, a nossa descrição e a nossa tag para ser ranqueado no YouTube. Isso somado aos minutos assistidos, o YouTube acaba gostando muito da gente, mesmo a gente postando bem pouco. Uma dica para vocês que forem postar, o ranqueamento, ele leva em conta título... Aí eu achava que era título e tags, mas não, eu conversei com a mulher do YouTube, a Paola, maravilhosa. Ela falou título, descrição e tags. Então, quando você for escrever o começo da sua descrição, as duas primeiras linhas, faça a questão de colocar as tags ali também. Não de uma maneira tosca, mas se a pessoa tá procurando parkour, ali você vê, ó, mais uma missão de parkour, babababababababá, parkour. Então você dá um jeito de pôr as palavras-chave ali no meio, assim você consegue um ranqueamento muito melhor. Claro que a qualidade da thumbnail também importa, os minutos assistidos, mas só essa dica daí já é fenomenal para você conseguir um ranqueamento muito bacana. Eu queria abrir agora rapidinho, antes da gente falar mais alguma coisa ou outra. Aliás, o vídeo, né? Vou mostrar um vídeo. É um ramo diferente.
Eu sei. Atenção, adrenalina. E claro, altura. É tudo friamente calculado. Porque a sua vida é um passo de distância. Já não é assim todos os dias. Segurança é só uma ilusão. Aceite o imprevisível. Mesmo assim, lá em cima, o nosso cunhado é triplicado. É entrar e sair, sem causar problema. A gente não quebra, não rouba, não suja. A nossa única missão é chegar até o topo. Esse é um dos tipos de conteúdo que a gente produz pro canal. Dá um negocinho na barriga, não? Você fala, eita! Esse vídeo tem 26 minutos de duração. Ele mostra exatamente todo o nosso processo de entrar e chegar até o topo do prédio. A gente... Logo mais a gente quer cobrar para fazer isso aí. A gente testa a segurança do prédio. A gente podia ver de um jeito ruim, né? Estamos entrando no prédio sem permissão, mas eu falo, cara, tô te mostrando que você tem um segurança que não tá funcionando, tu tem porta que não tá trancada, tô tendo várias falhas na segurança. A gente podia ser... A gente podia estar mega mal intencionado e chegar até o topo, que você ia se dar mal. Então, ó, melhora essa segurança aí. Não sei se eles melhoraram desde então, a gente não tentou entrar de novo, mas esse já é um papo diferente. Só nesse vídeo a gente gastou mais de 120 horas de edição, só de edição, fora o trabalho de gravação, de planejar onde a gente ia entrar, coisa do tipo. Teve 1 milhão de visualizações, gente, aí você pensa, pô, tem canal que fala, abre o vídeo falando sobre qualquer coisa, e aí chega em 1 milhão de visualizações, às vezes ganha até mais dinheiro que a gente. Porque esses vídeos não podem ser tão monetizáveis assim, tem algumas marcas que enchem o saco. Se bem que a gente tirou toda a monetização de todos os vídeos do canal, mas esse é outro papo. Mas é fazer uma coisa do caralho, sabe? Eu acho que é, o que move a gente é fazer uma coisa do caralho. É poder fazer um negócio que você assiste e fala, mano, eu tenho orgulho disso, sabe? Como isso vai me render? Se não tá rendendo, se o outro faz mais, faz menos, não importa. Quando você tá fazendo o que você gosta, quando você tá fazendo um negócio do caralho, tudo vale a pena. Eu queria abrir agora para as perguntas, saber se algum de vocês, com certeza, devem ter algumas perguntas. Pode ser sobre o canal, pode ser sobre quando eu estava fazendo mágica, pode ser sobre quando eu caí do telhado, alguma coisa do tipo. Quem tiver, pode levantar a mão. Já temos um moço ali. Dou-lhe uma, dou-lhe duas ali, ó. Oi. Temos essa linda peça de hardware e software aqui, no valor de... Pedro, boa noite. Dá para ouvir? Tá ouvindo? Som? Oi, som, tá falando som, nada. Ei. Aí. Ei, manda. Qual Boa seu noite, nome? Pedro. Meu nome é Lucas. Prazer, beleza? Lucas. Já assisti seu canal há um tempo. Massa. Curto muito o seu conteúdo. Eu acho que eu comecei a assistir até antes do vídeo 13. Não sei como foi que apareceu lá pra mim. Provavelmente por causa dos vídeos de mágica que aparecia. Legal. Você fazendo mágica na rua e tal. Sim. É, na verdade, eu tenho uma pergunta, porque hoje você se considera, até não só hoje, mas de muito tempo atrás, um empreendedor por tudo que você faz, tanto com os cursos e a mágica e tudo mais. É uma pergunta assim, é um pouco íntima, um pouco pessoal. Você não precisa responder se você quiser, eu entendo, mas eu acho, não acho depilo. Bacana. Teve uma vez que você fez um vídeo no seu canal falando sobre depressão. Certo. Né? E foi um vídeo, assim, bacana. Eu assisti até o final, mostrei pra minha namorada também. Legal. Me interessou bastante. E eu queria se você pudesse comentar um pouco como que é a depressão quando você tem vontade de empreender, porque às vezes a gente acorda, tipo, tá numa bad, tipo, pensa que nada vai dar certo e... Sabe, acho que, bom, como você já postou sobre isso, se você pudesse comentar sobre isso. Massa. É, esse é outro ranqueamento que a gente tem também. Se digitar depressão no YouTube, somos o primeiro da lista. Com logo outro vídeo que tá ficando muito famoso, em seguida um grupo no Facebook também do Existe Uma Saída. Já passou de 600 pessoas, é muito massa. Cara, esse estouro do canal, dos 7 mil para os 170 mil, esses 150 mil que a gente fez com o curso, todos esses vídeos que você vê depois do vídeo 23... Até, sei lá, mês passado, todos foram durante a depressão. Tudo, tudo. Depressão moderada, querendo... Fui diagnosticado com depressão, não é só assim, ah, estou com depressão. Não, fui no psiquiatra, já fazia terapia há muito tempo, ela começou a perceber que, opa, acho que você está com depressão. Fui no psiquiatra, foi confirmado. Depressão moderada, querendo dizer que eu consigo levantar da cama e pensar em alguma coisa com ajuda. Então, agradeço muito ao meu irmão, que ele ia lá todo dia, me acordava, vamos lá, o que você precisa pensar, o que você precisa fazer, eu não conseguia linkar o A com B. Tá, a gente precisa fazer vídeo, a gente precisa pagar o aluguel, e era só isso, eu só conseguia pensar no A.
Aí eu falava, tá, eu preciso fazer isso. Eu falava, então, o que, que a gente faz? Isso. Eu falava, segunda opção. Aí eu ia escolhendo, assim, sabe? Então foi um momento bem difícil pra mim. Eu lutei por muito tempo até começar a tomar remédio pra deprê. Fui começar a tomar fazem uns 250 dias só. Comecei a ficar estável fazem uns 4 meses. E tô diminuindo aos poucos pra poder parar agora com o remédio em menos de um ano. O que a psiquiatra diz que é algo totalmente fora do comum. Normalmente as pessoas ficam 1-2 anos na medicação até começar a parar. E eu fiquei menos de um ano. Eu acho que toda essa questão de você rever o seu ciclo de amizades, né? Você rever o que você está comendo, rever como você está passando os seus dias, você está trabalhando com algo que você gosta, tudo isso influencia muito, sabe? Você pode estar tomando remédio, mas se você está num trabalho que você não gosta, está com pessoa que você não gosta, está numa casa que você não quer, fica muito difícil, sabe? O remédio ele vai ser só uma anestesia e não realmente te proporcionar energia para você conseguir encontrar a sua cura. Não sei se eu já meio que respondi a sua dúvida, mais ou menos, foi? Então, assim, tudo que eu alcancei aí, que eu mostrei para vocês, a partir do crescimento do canal, que foi em junho de 2016, foi quando começou a deprê. 16, 17? 16, 2016. Foi quando começou a deprê. E mesmo assim, eu consegui fazer tudo aquilo que eu fiz. Você tá mal, mas, meu, vai atrás de ajuda, vai no psiquiatra, toma um remedinho de felicidade, custa nada, vai ter uns efeitos colaterais, você troca. É um saco. Demora até você achar o remédio certo pra você. Porque demora 15 dias pra fazer efeito, né? Tipo, tu toma um negócio de dor de cabeça, deu uma hora, não fez efeito, você toma outro. Mas o de depressão demora 15. Tem que tomar 15 dias. Aí, se te deu muito efeito colateral, tu vai ter que trocar. São mais 15 dias. Não foi a dose certa? Vamos aumentar a dose, mais 15 dias. Então, tem essa parte que é um saco. Mas de resto, cara, empreender pode ser a sua salvação. Você acordar e dormir falando, eu tô fazendo o que eu gosto, acho que era o que me segurava dias e noites ali nesse mundo. Cara, parabéns pela sua honestidade aqui em trazer verdade pra gente, né? Sua palestra é muito verdadeira, assim, isso conectou. Eu tava passando ali e aí você me fisgou pela sinceridade e realidade que você passa as coisas, cara. Parabéns. Thank you very much. Eu gostaria de saber, cara, como é que você fez, vindo do mercado offline, pra você monetizar a sua paixão através dos cursos? Visto que você se comunicava no offline aqui, mas agora no online você comunica para muitas pessoas, para milhares de pessoas. Quais foram os desafios que você teve para poder monetizar isso num curso, cara? Eu sinto que foram duas ou três perguntas nessa, mas mesmo quando eu já vendi os meus shows de mágica, que eu acho que seria o offline, né? Eu já vendia pela internet, então meu atendimento, o jeito que eu respondi os clientes, essa daria outra palestra que eu já fiz para mágicos, um workshop, na verdade, de 8 horas, falando como que eu atendi os clientes, a questão de excelência no atendimento, esse tipo de coisa. E eu já fazia mágica também há muito tempo, amava essa coisa de palestra, essa é a minha primeira palestra da vida, nunca dei palestra, por isso que eu tava super tremendo antes de começar aqui. Mas para eu mudar para esse ramo, foi muito natural, assim. Eu, por mais que algumas pessoas falam, foi muito rápido, foi sorte que seu canal cresceu, foi isso, foi aquilo, foi fácil. Muitos não sabem que por mais que o meu canal estourou em 2015, eu faço vídeos pro YouTube desde 2007. Eu tenho 2 canais no meu canal Pedrão 15, eu tenho quase 200 vídeos postados. Então, já faço há muito tempo. Aí, depois veio essa onda dos vídeos do Pedro Mágico e agora, por fim, do Nada de Interessante. Mas, exatamente na sua dúvida, essa questão dos cursos, quando me falaram, Pedro, vende curso. Eu falei, massa, é um negócio escalável, né? Eu não preciso nem estar trabalhando para vender curso. O curso vende sozinho. Aí, falou, não, faz um de parkour, porque é o que você está tendo visualização é parkour, faz um curso de parkour. Eu falei, legal. Mas eu não sou professor de parkour. Eu sei fazer legal. Não sou o cara que fala, oh meu Deus, o Pedro é foda. Sou interessante ali. Então, contratei um professor, cara. Olhei um pouco sobre fórmula de sucesso, que estava na moda, como vender, estourar, tal. Mas achei muito difícil essas coisas todas de e-mail e lead. Eu lancei um vídeo falando, acho que eu vou lançar um curso. Lancei outro vídeo, assim, chamado Parkour é Seguro. Porque eu sabia que meu público era teen, 12 anos, que ia comprar os pais, e parkour é conhecido por ser perigoso. Fiz um parkour chamado Parkour é Seguro, falei, mostra para seus pais. Mostrando, tipo, meu, 50 crianças brincando de parkour numa aula de parkour lá que a gente teve num parque. Depois o próximo vídeo já foi o trailer da parada. Ó, temos um curso de parkour online. E rolou, assim, eu não sei exatamente se eu respondi sua dúvida. Eu sou meio complicado de responder dúvidas. E às vezes eu vou longe, assim, mas foi... Deu pra entender? Massa. Esse moço aí de laranja. Opa, eu mesmo. Eu mesmo, prazer, eu mesmo.
Vim de longe pra te assistir, ó, Goiânia, né? Tá certo. Que foda, cara. Cara, é, gostei muito, né, do que eu ouvi. E eu achei bem legal porque você empreende, você faz o que você gosta, né? Claro. E eu abri uma empresa há uns 3 anos atrás pra fazer o que eu gostava, que eu trabalho com comunicação, né? Abri um blog, eu tinha, sei lá, 12 anos, o negócio tinha 60 mil acessos por dia. Eu falei, porra, velho, eu quero escrever, eu quero fazer isso pra minha vida, né? Da hora. E, enfim, né, resumindo. Mas aí, né, na verdade, nossa trajetória foi muito, muito parecida, porque eu trabalhei em agência, trabalhei em empresa. Eu falei assim, velho, eu vou ensinar. Eu comecei a dar curso e consultoria, né? Então, um exemplo, eu tô aqui em São Paulo pra dar consultoria na USP, né? Então, aproveitei e vim pra campus, né? Certo. Então, enfim, mas onde eu quero chegar? Né, toda essa trajetória que você, né, explicou e tudo mais, eu tava aqui pensando em uma coisa que eu estou vivendo e talvez você tenha vivido. Eu faço o que eu amo e você faz o que você ama. Certo. Só que hoje eu trabalho só em sala de aula, em consultoria, 12 horas por dia. Caraca. Caraca, exatamente. Consegui um tempo para estar aqui ainda, já é um exatamente, né? Parabéns por isso. Então, a pessoa pensa, não, o Mark tá inflando isso. Não, exatamente, 12 horas, porque cada encontro tem um horário, né? Tem um X de horas e eu preciso ficar esse X de horas com a pessoa até para ela me pagar, né? Então, a minha pergunta é, em algum momento dessa sua trajetória, você falou assim, cara, eu tô trabalhando demais e o que era um hobby, o que era gostoso, começou a ficar um pouco desgastante? Se sim, o que você fez? Bem, teve alguns momentos. Quando eu cheguei naquele máximo, quando eu fazia mágica, em 17 shows por mês, eu falei, é muito cansativo. É muito cansativo. Porra, 3 shows. Você imagina, às vezes você tem uma festa infantil pra você ir, que é do filho do seu amigo, tá? Fala, puta, festa infantil, que saco. Meu, eu tinha que ir em 3, sabe? Gostava do que eu fazia, mas era cansativo. Eu tinha que sair correndo de um pra ir pra outro, pra não sei o quê. Aí eu parei pra... Aí me veio essa questão, né, da... Eu não queria trabalhar tanto. Mas aí eu não pensei assim, beleza, eu vou trabalhar menos, vou ganhar menos. Não, eu falei, eu quero trabalhar menos, eu quero ganhar mais. Eu sempre acreditei em você criar o mundo que você deseja, por mais que não faça sentido. Então, meus shows, eles eram R$800 na época, né? Eu cheguei na casa da minha namorada na época e falei assim pra ela, tava mexendo no computador, acho que ela devia estar jogando até LOL lá, ela sempre jogava LOL. Eu falei, fala um número de 1 a 10. Ela falou 4. Eu falei, fala outro número de 1 a 10. Ela falou 6. Eu falei, 4.600 é o valor do nosso show agora. Ela falou, como assim? Que ela me ajudava, ela era minha secretária, vendia os meus shows, né? Foi assim que eu defini o valor do meu show de mágica. Porque em vez de eu precisar fazer 8, 16, 24, 30, 38, em vez de eu precisar fazer 6 shows, eu faria só um show. Eu poderia ter, sei lá, 4 vezes mais o trabalho, mas eu estaria ganhando 6 vezes mais. Então eu consegui de 17 shows para 3 e ganhando mais ainda. Então foi muito mais legal, eu tinha muito maior reconhecimento. Quando você está numa festa infantil, você é o mágico da festa. Agora, quando você está numa empresa, nossa, quem é esse cara? Deve ser importante. E coisa do tipo. Um livro que me ajudou muito foi o Trabalhe 4 Horas por Semana. Não sei se você já leu, mas... É bem bacana, ele fala sobre isso. E depois eu fui num curso MMI, Millionaire Mind Intensive, e lá eu tava conversando, falando sobre, não sei o que, eu faço mágica e tal, com uma mulher lá no último dia de curso. Uma das mulheres tava assistindo o curso mesmo, e ela falou assim, legal, você faz mágica, mas não é escalável. Aí eu falei assim, como assim escalável? Ela me explicou, né, tipo, putz, você não pode fazer 100 shows num dia, né? Eu vendo software, eu posso vender 200 software num dia? Falei, caramba, sensacional. Aí me veio essa ideia do curso também, de que eu poderia vender um curso, ele venderia pra caramba. Tipo, meu, no último dia de vendas do curso, a gente vendeu R$11.000, R$11.500. E era o dia que eu tava jogando videogame com meu irmão, sabe? Então eu achei isso muito do caralho. Agora a gente tá passando numa fase um pouco assim de tipo, puta, o que era pra tá sendo legal, tá sendo chato. Porque a gente tava trabalhando muito e não tava tendo tanto retorno. Algumas coisas do curso, ele tá vendendo bem, mas não o suficiente. Então a gente meio que deu uma pausa do canal agora, faz um tempinho que a gente não posta muito vídeo. E pra repensar, cara, o que a gente tá repensando é realmente como monetizar isso, como fazer com que eu só trabalhe quando eu queira. Essa coisa de você tem que trabalhar, pra você tem que ganhar dinheiro, pra mim é um modelo que não funciona. Cedo ou tarde, você sempre tem que ganhar dinheiro, mas nem sempre você quer trabalhar. Então acho que trabalhar pra ganhar dinheiro não dá certo. Pra mim o dinheiro tem que ser uma coisa automática. Você tem que criar algum esquema de uma renda passiva. Tu tá ganhando dinheiro, você é independente de dinheiro. Se o dinheiro não existisse, vocês ainda estão trabalhando com o que vocês trabalham hoje? Essa é uma pergunta muito forte.
para ser feita. E assim o dinheiro vindo automaticamente, tu só vai fazer o que você quiser. Então eu acho que o caminho que eu estou seguindo agora é como criar minha renda passiva. Como criar um dinheiro que está sempre entrando, sem que eu precise ficar me preocupando com que entre dinheiro. Porque se preocupar com dinheiro é foda. Tu acaba aceitando trabalho por menos dinheiro, tem que fazer trabalho mais rápido, numa qualidade menor, tu tem que ficar indo atrás de cliente pedindo trampo. Então, assim, ferra todo o processo. Quando o dinheiro entra, quando a falta de dinheiro entra em campo. Então, acho que a resposta para sua dúvida é, cara, procura algum jeito de fazer essa graninha entrando sem você ter que trabalhar tanto. Tu trabalha 12, como que você trabalha 2 horas por dia ganhando o mesmo? Começa com essa pergunta. Como eu falei, pode demorar 2 anos para vir a resposta, mas ela vai vir. Essa moça simpática aqui, ou já tem alguém já? 10 minutos a gente tem. Oi, boa noite. Deixa eu fazer uma pergunta. Fala mais perto do microfone, eu não te escuto. Eu já faço vídeo pro YouTube, já vai fazer 6 anos. Legal. Eu nunca consegui o destaque que eu sempre quis ter. Como você falou que o seu destaque foi rápido, você acha que foi sorte? Ou você fez alguma coisa que instigava a vontade das outras pessoas assistirem? Ou você fez uma produção boa e gostosa de assistir e isso deu um resultado pra você? Porque eu quero trabalhar com cinema. Certo. Então, você consegue entender o que eu tô perguntando? Consigo, consigo. Não sou nada fã de sorte. Acho que a sorte é uma deusa que não perde tempo com quem não está preparado. Então, cara, se a gente fez alguma coisa para estourar, a gente fez de tudo. Pelo amor de Deus, como a gente fez. Nosso vídeo 16, só nos primeiros 30 segundos eu trabalhei mais de 6 horas na edição. O começo de todos os nossos vídeos, ele vem um trabalho absurdo, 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 para realmente cativar a pessoa. Antes dos nossos vídeos de parkour não faziam sucesso no Brasil. Vídeo de parkour tinha, sei lá, 5 mil views no máximo, estourando assim. O que tinha 5 mil views no Brasil era, caraca, olha o cara ali do parkour que tem 5 mil views. E tipo, mano, eu lancei o nosso segundo vídeo de parkour e já tava batendo 1 milhão já. Porque eu vi uma coisa que eu não gostava, que era o vídeo de parkour é o quê? O cara fazendo vários movimentos, acertando todos e uma música eletrônica no fundo. Acabou. Eu falei, meu, parkour de verdade não é isso. Parkour é você ir, você cair, você dar risada, fazer piada idiota, errar pra caramba. Pra você acertar uma, tem que tentar 20, sabe? Eu queria mostrar essa realidade, tanto que o nome dessa nossa série é Treino de Parkour. Então eu fiz uma parada que era totalmente diferente, era totalmente disruptiva. Disruptiva, né? Eu nem sei muito bem o que é essa palavra, mas eu uso. O cara na palestra do lado falou isso. Totalmente diferente, vamos dizer assim. A gente postava em todas as redes sociais. Tem um grupo chamado Ilha da Macacada. Alguém tá nesse grupo aqui? Maravilha. Vocês sabem que se você posta uma divulgação lá, você é banido na hora, correto? Mas eu falei, eu preciso divulgar lá. Então o que eu fazia? Eu pegava um take exclusivo do vídeo, postava lá, escrevendo assim, sei lá, essa não era nem muito óbvio, assim, tipo, essa vai pro canal, era tipo assim, sei lá, olha esse pulo, básico, porque eu sabia que se a pessoa gostasse do que ela viu, ela clicaria no meu perfil, e assim que ela clica no meu perfil, o que ela vê? Minha capa é o nome do canal, minha última postagem é o canal, então era uma conversão indireta, e a Ilha da Macacada foi uma das razões pelo um crescimento do canal de leve, a gente tinha 100 visualizações por dia, a gente foi para 400. Mas a gente sempre fazia isso. Então a gente fez muita coisa pra rolar. E a produção, a gente não tem nenhuma produção boa, nada de interessante. Todos que tem a bola vermelha em cima são produções completamente excelentes. São o máximo da nossa excelência que a gente conseguiu produzir. Os que tem a faixa vermelha, eles chegam a 70% do que a gente conseguiu, aí já são ótimos. Mas bom, nenhum entra. Tanto porque a gente demora... É por isso também que a gente demora 45 dias pra lançar vídeo, porque demora pra cacete. Responde sua dúvida? Massa. Moça, diga-me. Gostei bastante também da sua palestra e sinceridade. Thank you. E eu queria saber um pouco da questão do comportamento empreendedor. Por exemplo, para quem está trabalhando em um local e, digamos, está acostumado a, no final do mês, receber um dinheiro, como é você ter uma ideia ou ter a noção de que você tem uma habilidade que você pode tentar monetizar isso num negócio? Mas não saber lidar com essa questão do dinheiro, do controle, do que vai ser, se vai ter dinheiro no final do mês. Queria que você falasse um pouco da questão do dinheiro e do comportamento empreendedor, como que foi na sua vida isso? Antes de sair da empresa, eu tive esse tempo, tive a rescisão, tive diversas coisas que eu calculei quanto era o meu custo de vida, usei um aplicativo lá, tal, coloquei todos os meus gastos, consegui identificar quanto que era a média do meu custo de vida mensal.
eu economizei 3 meses de custo de vida. Falei assim, vou largar o trampo, tenho 3 meses para fazer o negócio dar certo. Eu achava que 3 meses era o suficiente e acabou sendo. Então, você ter uma reserva de dinheiro te dá uma segurança muito maior de você conseguir fazer o que você gosta. No caso de você não ter essa certeza de quanto você vai ganhar, putz, aí é a vida mesmo. Empreendedorismo, pelo menos o que eu posso te ensinar é isso. Não vou dizer que é a vida, que é assim que é, porque eu acredito, afinal, numa realidade onde você pode criar o que você quiser. Mas da minha experiência, o que eu posso te ensinar é que é você não saber muito bem mês que vem quanto você vai ganhar. Agora eu estou mudando um pouco essa estratégia, né? Estou tentando criar vendas recorrentes, produtos que uma com assinatura mensal, coisa do tipo. Mas para você sair do seu trampo, para começar a empreender, tem uma reserva. Tem uma reserva, maravilhoso. Tenta fazer um MVP, um mínimo produto viável. Tenta botar o que você quer já para funcionar. Quando meu amigo estava querendo vender, ganhar dinheiro com drone e tal, e estava muito difícil, estava meio desmotivado, eu falei, cara, vende um. Vende o primeiro. Assim que você vender o primeiro, pode ser R$20 de lucro. Já vai mudar tudo dentro de você. E não mudou mesmo? Mudou, porque você fala, caramba, eu gosto, eu fiz e vendi, tipo, em uma semana, sabe? Ganhou, sei lá, R$300 de lucro, vendendo mais barato que os concorrentes, ainda um produto melhor. Então, é sensacional quando você já consegue ganhar dinheiro. Ou, pelo menos, ter cliente te ligando. O que me motivou foi cliente ligando, eu já falei, já tenho certeza. A hora que eu recebi pelo meu primeiro show, eu falei, já era, é daqui que eu vou partir. Então, mesmo estando trabalhando, já começa a fazer. Não me fale que você não tem tempo, porque não existe falta de tempo, existe falta de prioridades. Quando eu criei a minha empresa de mágica, eu estava trabalhando na agência, 8 às 18, faculdade das 19 às 22, em média. Eu tinha ainda um outro canal em parceria com o Pyong, ainda com o Box, não sei se alguém já viu, que a gente fazia nossas reuniões de madrugada. E tinha 6 relacionamentos simultâneos amorosos também. Então, não tem como você falar que você não tem tempo para abrir sua empresa. Eu tinha... Tempo é manejável, tempo é prioridades. Ações expressam prioridades, vê como você está agindo, você vê para o que você está dando prioridade. Respondido? Marcos, para encerrar, perdão, Nossa Senhora, Pedro, para encerrar, eu quero fazer uma pergunta. Uma pergunta. Você falou muito em mágica. Mágica. Você consegue fazer uma mágica para gente agora, para terminar? Boa, não? Aí, fechou. Obrigado, Pedro. Não estava preparado. Acabou tudo, já era. Tudo bem, então, senhores, foi muito obrigado. Muito prazer. Foi muito obrigado. E como todo bom mágico, eu vou sumir agora. Fui, puf! Não estava preparado para essa.